Olá, pessoal! Estou ao vivo aqui com problemas técnicos hoje, mas a gente está entrando, tá bom? Deixa eu ver, vamos entrar aqui ao vivo, começando no Instagram. Pessoal do. Não, eu não sei se o Face entrou, acho que só entrou o YouTube. É, ó, o Facebook não tá entrando. Eu acho que. Eu faço o quê, meu Deus? Neste momento que o Facebook não entrou. Face, ready to go live, go live. Vamos ver se entrou o Face agora. Teste. Me avisem aí se o som tá bom. Ah, entrou o Face! Boa! O som está bom? Vão me dando feedback aí, tá, gente? Bom dia, som está bom? Som está bom? Ai, gente, Facebook não tá indo. You'll be able after going live. Estou live no Facebook. You are live. Edit. Estou live. Vocês estão me vendo, pessoal do Face? Acho que não. Acho que hoje a live não vai rolar no Facebook. Infelizmente, problemas técnicos. Provavelmente por uma questão de mudança de senha. Eu tive que fazer uma mudança de senha ontem no Facebook. Séria. Eu sofri um golpe. E sim, o som está bom. Deu, entrou. A Débora Sampaio acabou de dizer, então entrou no Face. É que eu não estou conseguindo responder. Uma coisa estranha, mas o pessoal está me vendo. Ó, uma pergunta. O pessoal do Facebook está conseguindo me assistir? Está conseguindo me ver? Porque para mim está dando erro. Já vou explicar por quê. Eu tive um problema de um golpe mesmo, recebi um link. Falando que eu estava com problema na minha conta do Instagram, que eu precisava urgentemente atualizar algumas informações. A gente sempre acha que só os outros caem nessas coisas, né? Que a gente não vai cair nunca. Que a coisa, ah, imagina, aquele golpe que ligam na casa dizendo que sequestraram uma família, ah, isso aconteceu comigo jamais. E eu tinha muito essa coisa, imagina, se eu vou receber um link, vou clicar e vou atualizar e vou botar senha e vou não sei o quê. E aí eu fiz isso, eu atualizei, botei senha, tudo. Falei, ai, que bom, né? Tá salva a minha conta do Instagram. O que eu descobri depois? Compartilhei com umas amigas e falei: então, menina, sabe alguma coisa sobre isso? Na hora, elas, pelo amor de Deus, não atualiza, não atualiza, é golpe, é golpe, é golpe. Eu corri atrás, enfim, cancelei tudo, mudei senha, etc e tal. Então, eu acho que talvez por isso nós estamos com um problema no Facebook. Ou não, estou vendo normalmente. Então, tá bom, se vocês estão vendo, tá tudo bem. É eu que não estou conseguindo mandar um oi para vocês. Então, eu não vou mandar oi por escrito, mas nós estamos todas aqui, vamos começar o bate-papo. A câmera tá perdendo um pouco de foco? Vamos lá, começar a dar oi. Vamos ver. Segunda-feira, o pessoal tá animado para ouvir informações novas. O tema de hoje é um tema que valeria no mínimo quatro lives, tá? É um tema super, super, super importante. É um tema que fala sobre as quatro grandes crises do primeiro ano de vida do bebê. Ou seja, merecia quatro lives, sim. Mas eu vou fazer essas lives resumidinhas em uma. E aí depois a gente vê como é que a gente desdobra esse conteúdo para poder aprofundar. Vamos dar oi para todo mundo. A Pri US já me perguntou: já está para começar? Eu devo ter feito uma louca no início das minhas lives, né? Na tela. Porque fica aquela coisa meio: tô aparecendo, não tô aparecendo. Fernanda Miranda, Caroline Santos, Maiana Salomão, Daiane Gomes, Giovanni Ignaz, Roseli Burgueno, Marcela Couto, Amabile Grot, Rosiane Maioral, Samantha Chaves, Edilane Santos, eu mesma, a massa de mãe, Rei Jesse, Dagmar Oliveira, Isabelle Gomes, Nagli Brizola, Rita Silva, Joana Domingues, Daiana Lucila, Yasmin Mendes, e coisa de doido. Não sei qual é esse perfil. Carla Seminati, Bruna Ferreira, Grace Almeida, Mayra Moura, mas estou vendo mais mesmo o pessoal do Instagram entrando aqui. Do Facebook estou vendo muito pouca gente. Marian Silva. Bom, dei uns ois aqui. Vamos dar uns ois aqui para o pessoal do. Tá uma gritaria de criança lá fora. Vocês me perdoem a barulheira, porque as crianças estão brincando. Em algum lugar, eu acho que aqui atrás de casa ou lá na frente, enfim, não sei, mas a gritaria tá alta e então vocês vão ouvir umas crianças ao fundo. Macatu, Agrião Melão, Entre Malas e Mamadeira, Sueli Silva, Linis Oliveira, Mari Rocha, Cibele Loreto, Tatiane Cristina, Larissa,
Reis, Natiele Ferreira, Edilene Medeiros, Sandy Souza, Carol Armena Acessórios, doutora Adriana de Salva, adoro ver doutoras médicas por aqui, fico tão feliz. Sempre elas fazem os comentários pertinentes, complementam as informações, adoro. Luli Carvalho, Linice Ribeiro, Karine, gente, tem muita gente. Muita, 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 muita gente, bastante gente mesmo. Karine Barbosa, Denise, Leiliane, Nadine, Nádia, Rodolfo, Juliana, Gisele, Sandy Souza. Sandy Souza dizendo que tá ótimo, imagino que seja o som. Ferneto, Jaqueline, Rogério. Gente, tem muita gente, bastante gente por aqui. Nossa, que gritaria. Acho que eu vou ter que aceitar mesmo esse som, esse barulho e seguir, vai, peraí. Tô vendo os anjinhos daqui. Não vai ter o que fazer. Seja o que Deus quiser, vocês vão ouvir uns gritos ao fundo. Tá bom? Seguinte, pessoal, tema de hoje: as quatro grandes crises do bebê, tá? No primeiro ano de vida. Por que que eu resolvi falar sobre esse tema? Porque essa série de lives que eu estou fazendo, que segundo as minhas amigas não é uma série de lives, é o Shirley Morning Show, porque tanto vai durar 3 semanas, era para durar 2, vai durar 3 semanas, e além de durar 3 semanas, eu fico durante 50 minutos falando todos os dias de segunda a sexta. Então elas falaram, Shirley Morning Show, nem vem dizer que é uma série de lives, tá bom, que não cola. Então no Shirley Morning Show de hoje, o tema são as quatro grandes crises. Eu vou ter que falar, gente. Eu não tô conseguindo me concentrar. Mas que dó, né? Deixa eles brincar, vai. Vou ficar prejudicada, mas tudo bem. A gente se vira. Vocês estão ouvindo os gritos, né? Me digam que vocês estão me ouvindo, mas que não tá atrapalhando tanto vocês quanto me está atrapalhando. Tenho um problema com barulho. A minha concentração ela baixa bastante quando existe barulho. Bom, então é o seguinte, gente, quais são as quatro grandes crises do bebê e por que que a gente vai falar sobre esse assunto nessa série de lives que eu estou fazendo, que estão durando aí 3 semanas. Essa série de lives que eu estou fazendo, que ao todo vão ser 15 lives, elas têm um objetivo, tá? Foi um objetivo que eu pesquisei no Instagram, que eu pesquisei no YouTube, o que que a grande maioria das mães que me segue espera, gostaria que a sua maternidade fosse, o que que elas esperam da maternidade. Vou falar com eles. Espera aí, só um pouquinho. Eu volto. Pessoal! Oi! Oi! Pessoal! Eu tô fazendo uma transmissão ao vivo. Será que, por favor, dá para brincar fazendo menos barulho? Por favor, mesmo, tá? A vida como ela é, gente! Pelo amor de Deus! Seguimos. Deus me ajude. Deixa eu voltar. Concentração, podem rir da minha cara, tá? Preciso me concentrar de novo, sou a pessoa que sofre com barulho. Seguindo. A ideia dessa série de lives é trazer mais tranquilidade, leveza para a maternidade. Então, evitar esses momentos de tensão, como agora, em que as coisas saem do controle e que a gente fica bem destrambelhada e tem que ir lá e dar uns gritos. Pessoal, por favor, vamos colaborar. Mas os meninos já estão maiores, né? Então, eles já entendem bem e realmente eles calcularam mal, porque eu pedi para eles colaborarem e irem brincar em outro lugar. Só que eles resolveram sair da sala e ir brincar num lugar que faz mais barulho do que a minha sala. Então, vamos ver se melhora. Por que falar dessas crises? Porque a ideia dessas lives é justamente trazer mais tranquilidade e leveza para a maternidade no primeiro ano do bebê. Por que que eu escolhi esse tema, né? Eu estava falando. Porque eu fiz uma pesquisa, né, para poder escolher qual que seria o tema das minhas lives. E a grande maioria das pessoas que respondeu, tanto no YouTube quanto no Instagram, respondeu de uma forma muito ciente, muito sensata, que queria ter uma maternidade mais leve e tranquila. Ninguém tinha a pretensão de ter uma maternidade perfeita, uma maternidade esplendorosa, uma maternidade dos sonhos, uma maternidade que talvez há 10 anos atrás seria o que as mulheres fossem responder.
Porque quando eu tive meus filhos, eu tinha uma expectativa de que eu viveria um momento mágico. Então, talvez a minha pergunta, se eu respondesse essa pergunta, né, há 8 anos atrás, quando eu estava grávida do Léo, 9, né, o Léo já tem 8, então há 8 ele já tinha nascido, eu responderia: meu sonho é ter uma maternidade mágica, viver uma experiência mágica. E eu acho que muito ao longo desses 8 anos, nós falamos sobre justamente sobre essa questão de não existe essa perfeição na maternidade. A maternidade, ela é bem desafiadora, ela é a experiência mais rica, mais forte, mais intensa, mais maravilhosa que o ser humano pode viver, né? A maternidade é a paternidade, mas ela tem os seus desafios. Então, a maioria das pessoas, na minha pesquisa, respondeu cientemente, conscientemente, quero ter uma maternidade leve e tranquila. É isso que eu espero. Eu não espero muito, eu só espero isso. Tá, e tudo bem. Por que que, então, essas 4, né, crises que o bebê vive nos primeiros anos de vida, ela pode ser um obstáculo, né, para a gente chegar lá nessa maternidade leve e tranquila que a gente espera? Bom, a explicação já está no nome do assunto, crise. As 4, deixa eu ver só se eu tô na câmera correta do YouTube. Tô, né? Hoje tô. Esses dias eu fiz toda a minha live gravando com a câmera errada. Então, o que acontece? Crise. As 4 grandes crises do bebê no primeiro ano de vida. A palavra crise já explica tudo. Você pensa em crise, você pensa em alguma coisa boa, advinda de uma crise? No momento da crise, dificilmente. Possivelmente depois, passou a crise, você aprendeu, você cresceu, você está mais forte, você vai aprender um monte de coisa com isso. Agora, no meio da crise, não tem como as coisas serem boas. Crise é ruim. Então, as 4 grandes crises trazem uma super dificuldade, né, para a maternidade nesse período. E por que, Shirley? Tá, mas explica melhor esse negócio. Que crises são essas? Vou contar para vocês e vou explicar o que acontece nessas crises. A primeira crise, ela acontece no fim do terceiro mês de vida do bebê. Nós chamamos ela de crise simbiótica, tá? Que é quando o bebê percebe que ele e a mãe não são a mesma pessoa. Ele acha que ele e a mãe são o mesmo corpo, o mesmo ser, a mesma pessoa. O peito da mãe é a extensão dele. Por isso que tanto o bebê quer ficar no peito. E aí, com 3 meses, a consciência dele, ela vai se dando conta de que ele é um ser e a mãe é um ser separado dele. Ele entra em crise. Tá? Segunda crise, ela acontece entre os 5 e 6 meses de idade. A gente chama de crise da formação do triângulo familiar, que é o quê? Que é quando o bebê percebe que não existe só ele e a mãe. Então, aos 3 meses, ele percebeu que ele e a mãe não são um só, eles são 2. Entre 5 e 6 meses, ele percebe que naquela casa tem um terceiro elemento, que é o pai. E isso gera uma crise. Isso gera, não gera uma crise tão forte como a crise dos 3 meses, mas gera, sim, uma crise no bebê e gera, principalmente, uma crise na mãe. Muitas vezes, a mãe, ela se sente preterida, ela se sente insegura, ela se sente largada. Por quê? Porque muitos bebês começam a perceber a existência do pai e querer ficar mais com o pai. E aí, quem sofre com essa crise? Quem sofre com esse momento da formação do triângulo familiar, existe aquele pai, a criança se apega ao pai, à mãe. E ela sofre, porque sempre foi ela e o bebê, aquele momento simbiótico. E aí também, muitas vezes, isso junta com o período de volta ao trabalho. E aí a mãe se culpa e sofre mais ainda. E se a gente quer ter uma maternidade leve e tranquila, a gente quer transpor esses sentimentos de culpa e de dor da mãe, né? E também de sofrimento da criança. E aí nós vamos ter a terceira e pior de todas as crises, que costuma acontecer aos 8 meses de idade e que é chamada de fase da angústia da separação. É aquele momento em que o bebê já percebeu lá no início, que tá dando uns picos aqui no meu Instagram, no meu YouTube, mas acho que tá indo. O bebê já percebeu que ele e a mãe não são a mesma pessoa, lá nos 3 meses de idade, já sofreu a crise. Lá nos 5, 6 meses, ele percebe que existe um terceiro elemento aí, tá? Que é o pai. Então, gera uma crisezinha nele, gera uma crisezinha na mãe. Com 8 meses, ele começa a pensar o seguinte, ele começa a perceber o seguinte, que em alguns momentos, a mãe não está ali. Então, às vezes, ele tá ali, tá brincando, ele olha,
Mamãe, mamãe, mamãe. E ele acha que aquela ida da mamãe à cozinha, que ela não tá mais do lado dele na sala, ela sumiu. E ela sumiu para sempre. Então é a fase da angústia da separação. No momento que o bebê se separa da mãe, seja por segundos, por minutos, ele entra em desespero. Então esse bebê, ele fica muito mais apegado à mãe nesse período. Então é um período em que o bebê acorda muito à noite. Porque ele acorda porque ele quer ver se a mãe tá lá. Se a mãe está presente, se a mãe não sumiu, ele tem medo que a mãe desapareça. Essa é a realidade da crise, dos 8 meses, ou fase da angústia da separação. Aí nós vamos ter uma crise com 1 ano, que é uma crise da ambivalência. Por que ambivalência? Porque é um período em que o bebê está dividido. Ele já adquiriu uma certa independência, ele já sabe fazer várias coisas sozinho, então ele pega objetos, ele engatinha, muitos já andam. Eles se mexem, então eles já têm uma independência, mas ao mesmo tempo eles ainda querem ser o bebê da mamãe, eles ainda querem aquele cuidado, aquele apoio, aquela coisa de alguém fazendo tudo para eles. E aí também eles querem a independência, e eles não querem a independência, eles querem o colo, né, o cuidado, o carinho, a dependência da mãe. E gera uma crise neles, tá bom? Temos essas quatro crises, Shirley explicou bonitinho quais são, quando acontecem e o quê? Que acontece nessas crises, Shirley? Afinal, por que que são coisas tão difíceis essas crises? Primeiro, porque o bebê vai passar a dormir muito mal, tá? Ele vai ter alteração significativa no sono, alteração significativa na fome. Então, alguns bebês podem passar a querer mamar muito mais a toda hora, ou a negar o peito e não querer mamar, pode acontecer as duas coisas. O bebê está muito mais irritadiço, ele está muito mais chorão, ele está muito mais estressado, ele fica muito mais grudado na mãe, ele quer estar ali com a mãe. É uma coisa assim, nesses períodos, ele suga muito mais da mãe, ele exige muito mais a atenção da mãe, ele exige a dedicação da mãe nesses momentos. E ele faz com que a mãe durma mal, né? Porque ele tá dormindo mal. E ele deixa a mãe estressada porque o apetite dele também mudou. Muitas vezes o bebê para de comer. Aí a mãe fica louca. Porque assim, era um bebê que dormia razoavelmente, tá dormindo mal, não deixa ela dormir. É um bebê que tá comendo mal. Então ela já entra em desespero porque ele não tá se alimentando. É um bebê que chora, demanda, tá estressado o dia inteiro. Então, o que que essa mãe faz? Essa mãe entra em desespero, essa mãe sofre e definitivamente ela não consegue ficar calma e tranquila, né? Que é o que ela espera da maternidade dela. Não consegue ficar calma e tranquila, porque ela tá passando por tudo isso. E aí, esse obstáculo todo aí, né? Toda essa situação aí, ela pode ser superada? Tem como a gente saber que existem essas crises, que essas crises vão atrapalhar, né, essa nossa relação tranquila com a maternidade, porque elas são difíceis, então a gente está consciente disso. Tem como a gente tornar isso um pouco mais leve? Tem como a gente facilitar as coisas nesse momento? Tem como não ser tão difícil para nós e nem tão difícil para o bebê? Tem. E aí, nós vamos falar um pouquinho sobre isso. Bom, a primeira coisa que eu tenho a dizer é que é o seguinte: é um consolo, tá? Mas é um consolo. E se é um consolo, é algo positivo. Se o bebê estiver passando por essas crises, é um sinal de que ele está se desenvolvendo como o esperado. Então, assim, passou por uma crise, tá difícil, os 3 meses de idade estão um caos. Pensa o seguinte: poxa, é a fase do fim do período simbiótico. É normal, é um sinal de que o meu filho está evoluindo conforme o esperado, a fase dele. Fase da angústia da separação é um sinal de que ele está passando corretamente pelos marcos do desenvolvimento. Nem todos os marcos do desenvolvimento do bebê são legais. Nem todos são a comemoração porque ele andou, a comemoração porque ele sorriu, a comemoração porque ele deu os primeiros passinhos. Alguns marcos são dureza. Mas a gente tem que comemorar também esses marcos, porque é um sinal do desenvolvimento do seu filho como deve ser. Ele está saudável. Outra coisa também que vale muito a pena a gente lembrar é que vai passar, entendeu? A fase, né, do primeiro ano do bebê, ela não dura a vida inteira. Ela não vai até os 18 anos, tá? Depois eu vou falar um pouquinho sobre isso para alguém que está me xingando agora, dizendo: você só está falando isso porque você não está passando por isso. Depois eu vou explicar um pouquinho essa questão. E a outra coisa que eu acho que é muito importante a gente ter em mente, primeiro, assim, né, essa questão do consolo,
faz parte e significa que meu bebê está se desenvolvendo adequadamente. Vai passar, em algum momento vai passar, só para tranquilizar vocês, tá? Cada uma dessas fases tende a durar, em média, 15 dias, tá? Com exceção da fase da angústia da separação, que acontece lá no oitavo, sétimo, oitavo, que dura um pouco mais, tende a durar 4 semanas, tá? Então, é 15 dias a primeira crise, 15 dias a segunda crise, 30 dias a terceira crise e 15 dias a quarta crise. Então, assim, essas crises, elas vão começar, mas elas vão passar também. Então, isso é um consolo. E uma outra coisa muito importante que eu acho que tem que ser dita é o seguinte. O seu papel em tudo isso, tá? A partir do momento que você está ciente de que seu bebê vai passar por essas fases, o seu desespero já vai ser menor nesse momento, tá? Por quê? Porque você sabe que ele vai passar por isso. Não vai acontecer o que aconteceu comigo, que meu bebê chegou com 3 meses e todo mundo me dizia que com 3 meses a cólica passava. E aí, com 3 meses, ele ficou muito pior do que no período das cólicas. E eu entrei em desespero e pânico, porque eu não sabia que ele estava passando por uma crise. Que realmente as cólicas tinham amenizado um pouco, mas ele tinha entrado numa crise. Ninguém me avisou. Se você tiver avisada, vai ser mais fácil. Por quê? Porque aí você já está preparada para aquilo. Quando a gente vai preparado para uma guerra, as coisas tendem a fluir mais fáceis, acontecer de uma forma mais ordenada e você conseguir resolver melhor. Então, você saber que isso vai acontecer, tranquiliza você. Você sabe, poxa, tá dureza. Esses 15 dias agora aqui do bebê fazendo 3 meses está difícil, mas eu sei, vai passar, tá tudo certo, é um sinal do desenvolvimento dele. Eu não vou me desesperar. Diferente do que eu senti, que era, meu Deus do céu, era para ter melhorado a cólica, por que, que a cólica não melhorou, por que, que ele tá pior, será que meu filho tem um problema, será que meu filho tá bem de saúde, será que meu filho, será que meu filho é aquilo? Então, você se preparar, você ficar informada, você saber o que vai acontecer, e você saber, principalmente, que a sua atitude, nesse momento, vai fazer toda a diferença, em vez de você se desesperar, você se acalmar, e tentar conduzir aquilo, né, com mais calma, com mais tranquilidade, vai fazer com que tudo flua melhor. Por quê? Porque a mãe mais calma e mais tranquila leva o bebê se sentindo mais seguro. O bebê se sentindo mais seguro, ele fica mais calmo e tranquilo. O bebê ficando mais calmo e tranquilo, ele faz com que a mãe fique mais calma e tranquila. E assim sucessivamente, tá bom? Shirley, dá uns exemplinhos aí pra gente dessa novela toda de crise, de que a crise pode ser superada e como a gente trabalha essa crise, etc. Vamos falar sobre os 3 primeiros meses de vida do Léo. Leonardo tinha crises homéricas e aí todo mundo me dizia, ah, boba, em 3 meses passa, fica tranquila, 3 meses passa. A gente contava no relógio, 3 meses. Eu parecia presidiária, fazia risco na parede, assim, pra marcar 3 meses. E fez um leve, faz 3 meses, eu acordei, 3 meses, agora tudo vai melhorar. Tudo piorou. E ficou muito pior. Muito pior. E na época, eu não tinha tanto acesso à informação. Na época, o Macetes de Mãe não tinha 8 anos e meio de existência. Na época, o Macetes de Mãe tinha 4 meses de existência. E eu não tinha pesquisado ainda sobre isso. Eu sabia sobre o enxoval do bebê. Eu sabia sobre como dar banho. Mas eu não sabia sobre isso. E eu fiquei em desespero. Em desespero total. Porque eu falei, meu filho, meu isso e aquilo, aquele outro. Aí até que fui pesquisar, fui entender. E aos poucos, entendendo que ele estava passando por uma crise, eu fui me acalmando, sem achar que ele tinha um problema. Nossa, meu filho é fora do comum e nunca mais vai passar. E ele é uma criança que vai chorar pro resto da vida. Porque às vezes, a gente, quando o bebê entra nessas crises, a gente acha que ele vai. Ele tinha um comportamento, o comportamento dele mudou, ele ficou com um comportamento péssimo, ou seja, chora, grita o tempo inteiro, não dorme, não come. A gente acha que aquilo vai ser o seu bebê para sempre. Ele vai ser daquele jeito. Ele não vai voltar a ser aquele bebê bonzinho de antes. Não, gente. A crise passa e ele vai voltar. Então, com o Léo, eu passei isso. E depois eu passei de novo com o Léo aos 8 meses. Fase da angústia da separação. Não vou me esquecer. Aos 8 meses de idade, eu acordava 8 vezes por noite com o Léo. O Léo acordava 8 vezes à noite. Caê também aconteceu isso. O Caê foi um bebê com problema de saúde, problema respiratório severo, então as acordadas dele não eram necessariamente em função de fase da angústia da separação, até podia ser, mas tinha outros fatores atrelados.
E o Léo foi um bebê que me fez acordar milhões de vezes à noite com uma fase da angústia da separação. E aí, eu também entrava de novo naquele surto, pelo amor de Deus, porque quando as coisas pareciam que estavam melhor, começa tudo de novo, porque esse bebê não dorme, criança chegando perto de um ano, já deveria estar dormindo a noite inteira, ele acorda 8 vezes por noite, até que eu fui entender, tem essa fase, o que que eu faço para ajudar nessa fase? Vou fazer, essa fase vai passar. E eu me tranquilizava, as coisas ficavam mais fáceis. Eu aprendi vários macetes de como lidar com essa fase da angústia da separação. Eu vou deixar alguns no final do vídeo. Não deixem de assistir até o final para pegar as dicas. E quem quer saber mais dicas, procura já quando acabar a live no Macetes de Mãe no YouTube. Procura fase da angústia da separação, crise da angústia da separação. Pesquisa por angústia da separação ou separação, 8 meses, 7 meses, desenvolvimento do bebê aos 7, 8 meses, que vocês vão achar muitos vídeos falando sobre isso, porque tem muito conteúdo e tem muita dica que te ajuda a passar de uma forma melhor por essa crise, tá bom? Tem aí um pessoal agora nesse momento que deve estar fazendo objeções, né? Dizendo, não é bem assim. Antes de eu fazer essas objeções, que eu já sei que vão acontecer, eu vou dar uma olhadinha nos comentários para ver se alguém me perguntou alguma coisa, para ver se alguém tá com alguma dúvida, tá bom? Que é a hora das dúvidas, né? Então, mais ou menos vocês já sabem, mais ou menos ali pelo meio da live, eu olho os comentários. Então, quem tem dúvidas, tem que deixar nos primeiros 25 minutos da live, tá bom? Porque aí depois eu já não consigo mais olhar para tentar responder vocês. Mas aí eu deixo uma sugestão. Quem não conseguiu, quem tinha uma dúvida sobre este assunto, sobre o assunto da live, que hoje é as 4 principais crises do primeiro ano do bebê. Quem tiver uma dúvida sobre este assunto, na hora que o vídeo encerrar, ele vai ficar salvo, tá? No YouTube, você entra lá e deixa como comentário a sua dúvida. Não adianta deixar agora, porque esses comentários que são deixados agora, eles não vão para o canal, tá? Eles não ficam salvos lá no vídeo depois. Então, depois você tem que entrar, deixar sua pergunta, que eu te ajudo a responder. Vamos ver primeiro as perguntas aqui do pessoal do Face e do YouTube. Muitos bons dias, muitos bons dias, muitos bons dias, bom dia, bom dia, bom dia, pessoal. Estou vendo normalmente, ai que bom. Bom dia, mais uma semana te acompanhando e recebendo suas dicas maravilhosas. A Júlia Laura escreveu, obrigada, Júlia. Shirley, como saber quando é crise e quando é salto de desenvolvimento? A Fernanda acabou de deixar essa pergunta e pulou, puf, direto para a pergunta dela aqui. Fernanda, como saber? Na verdade, assim, primeiro é você comparar, né, os períodos em que está acontecendo, aí você consegue diferenciar. Mas o principal nem é você dizer, você label, né, como fala, você taxar, dizer isso é fase da angústia da separação. Isso é salto de desenvolvimento, isso é pico de desenvolvimento. Tanto faz que nome você vai dar para aquilo que o bebê está passando. Por quê? Porque os sintomas são os mesmos e o tratamento, os cuidados que você tem que ter são os mesmos. Então, se você entrar lá no canal Macetes de Mãe e pesquisar sobre picos de desenvolvimento, não, é salto de desenvolvimento e pico de crescimento, você vai ver que a cada algumas semanas acontecem esses saltos, esses picos, e a criança passa por o quê? Pelas mesmas coisas que ela passa na crise, tá? Então ela vai passar por choro, por mudança no apetite, por piora no sono, por tudo que eu falei, tá? Vai passar também, alguns deles batem. Então a criança está passando pela fase, por alguma das crises, e também por um pico de crescimento e salto de desenvolvimento. Tudo bem, você não precisa dar um nome para isso. Por quê? Porque a forma de agir e de tratar esse momento é o mesmo, independente do nome que você der, tá bom? Pergunta foi ótima, tá? Querem entender um pouco mais sobre salto de desenvolvimento, pico de crescimento e salto de desenvolvimento? Tem vídeo no canal Macetes de Mãe. Acho que vale muito a pena vocês darem uma assistida nisso. Eu até ouvi uma vez de uma seguidora, porque quando o Macetes de Mãe surgiu, e foi bem no início do primeiro ano de vida dele, eu criei um grupo
no Facebook, para troca de informações, né, entre novas mães. E eu tinha mais de 5 mil mães nesse grupo, e a gente passava madrugadas conversando enquanto amamentava, durante o dia uma trocava dica com a outra. E aí teve um momento que alguém começou a falar sobre salto de desenvolvimento, pico de crescimento, e a outra falou: pô, não é possível, meu. Toda hora tem alguma coisa. Ou é salto disso, ou é pico daquilo, ou é crise de não sei o quê. Não é possível, eu não acredito nisso, isso não existe. E não é possível, porque a criança sempre está passando por alguma coisa. Na verdade, gente, o primeiro ano é mais ou menos isso. Ou ela está com um pico de crescimento, ou ela está com salto de desenvolvimento, ou ela está passando por uma crise, ou ela está com o dente nascendo, ou ela está na introdução alimentar, e isso faz toda a diferença. O que que muda? Tem crianças que têm uma reação mais tranquila a tudo isso, que os pais nem percebem aquela mudança no comportamento. E tem crianças que, quando estão passando por esses períodos, elas mudam muito o comportamento delas. Então, a diferença é essa, tá? Mas as crianças todas passam. Quem tá com seu desenvolvimento saudável, passa por isso, tá? Só que nem todas vão ter essas reações. E aí, às vezes, alguns pais vão dizer: ai, meu Deus do céu, porque meu filho tá ótimo. Deu a fase da crise lá dos 3 meses e ele ficou ótimo, não teve nada. Então, ele não atingiu esse marco, ele tá atrasado, ele tá com problema. Não! Às vezes ele pode ser uma criança muito mais tranquila, uma criança muito menos dramática, né? Um bebê muito menos high need. Quem quiser ler sobre high need, ouvir sobre high need, tem um vídeo no canal onde eu explico. Então, eu tive um bebê high need, um bebê super dramático, que eu todo o primeiro ano dele, ele passou por todas as fases e picos e tudo que você puder imaginar, eu poderia anotar no calendário. Perfeito. O meu segundo foi um pouco mais fácil. É, Shirley, aqui vamos ver o que mais. Tem como evitar ou minimizar as crises? Pri, evitar, não tem. Faz parte do desenvolvimento. O que pode acontecer é: alguns bebês vão ter sintomas fortes, outros não vão ter sintomas nenhum, outros vão ter sintomas brandos, mas tem como você amenizar essas crises, tá? Eu vou compartilhar algumas dicas no final, não vou conseguir compartilhar muitas, mas eu vou compartilhar uma dica para cada uma das crises, e aí eu já te convido para entrar no canal Consciência de Mãe e pesquisar lá: crise simbiótica, crise da fase da angústia da separação, crise da formação do triângulo familiar, crise dos 12 meses. Por quê? Porque lá eu tenho um vídeo para cada uma das crises e lá eu dou as dicas para cada uma das crises, tá bom? Deixa eu ver o que tem como. É, a Pri perguntou isso: tem como evitar? Por que que essas crises ocorrem? A Pri também está perguntando. Pri, é o seguinte: sempre que o bebê. Imagina você, tá? Vamos imaginar a seguinte situação. Vamos falar da pandemia, né? Da quarentena. A gente estava vivendo a vida normal, dentro do que a gente sabia que era o nosso normal de vida. Aí, de uma hora para outra, a gente teve que ficar trancafiado em casa sem sair. Tá? O que aconteceu nas 2 primeiras semanas que você teve que ficar em casa sem sair? Você não entrou numa crise, você não surtou, você não ficou bem louca, perdida, você não sabia para onde você ia, você não ficou irritada, você não comeu a mais ou comeu a menos. Então, mais ou menos isso que acontece com o bebê. Quando ele percebe que ele e a mãe não são a mesma pessoa, ele tem uma crise. Quando ele percebe que a mãe pode sumir e não tá mais na vista dele, pode sumir, o medo é que suma para sempre, ele tem uma crise. Então, é normal essa crise, porque nós vivemos crises quando algo muda na nossa normalidade. Os bebês mais ainda, porque estão muito menos preparados para a vida do que nós. Imagina, se a gente, eu, aos 41, tive uma crise absurda nos primeiros 2 semanas do isolamento social, imagina um bebê, né? Mais complicado ainda. Gente, tem perguntas que não tem a ver com o tema, eu vou pular, tá? Não vou responder. Não estou reclamando de quem está fazendo essas perguntas, porque é uma live, todo mundo pode botar a pergunta que quiser. É que eu preciso focar, porque senão nossa live vai ser eterna. Eu já falo demais. A Janaína falou o seguinte: minha bebê está com 5 meses, voltei a trabalhar e ela está sob os cuidados de outra pessoa. Em casa, percebo que ela fica bem manhosa e bem agitada até para dormir. Acredito que seja a mistura de tudo. Exato. Primeiro que assim, ela pode estar. Pode ser tudo isso. Você voltou a trabalhar, está sentindo sua falta, tem a questão da formação do triângulo familiar e tem também a questão de dentição. Nesse momento, os dentes não estão apontando, não estão aparecendo, mas já começam a me incomodar lá dentro. Então, gente, a verdade é a seguinte: se algum bebê passar pelo primeiro ano de vida sem dar nenhum trabalho, nenhum, zero, nada, com tudo isso que eles vivem, olha, eu acho que essa é uma criança que merece um estudo, porque é praticamente impossível um bebê passar por todo o primeiro ano sem dar
um mínimo, que não é tão mínimo assim, de trabalho, tá? Faz parte do trabalho. É nossa função saber encarar isso, saber que isso é normal e saber agir nesses momentos, tá bom? Então, quem vai poder fazer alguma coisa aqui somos nós. Não sabia sobre a crise dos 8 meses. Vou me preparar, meu bebê tem 6. Bianca, te prepara. Eu sou daquela assim. Eu não quero dizer, pense no pior cenário, porque parece que atrai. Mas o que eu gosto de dizer é, mantenha as expectativas baixas, tá? Expectativa baixa, porque daí na hora que o problema chegar, às vezes você diz, ai meu, nem foi tão difícil, vai, fala a verdade. O que foi acontecer isso comigo com vacina? Ai, porque, meu Deus do céu, a vacina dos 2 meses, ai, porque o bebê chora, ai, porque o bebê vai ficar 2 noites sem dormir, ai, porque o bebê. Gente, eu criei uma expectativa tão horrorosa sobre a vacina que quando eu cheguei em casa, eu olhava pro Léo e pro Otávio e dizia assim, gente, não é possível esse bebê deram alguma coisa para ele, porque ele tá bonzinho, ele fez a vacina e ele tá bonzinho. Porque eu criei uma expectativa baixa. Então ele ficou ok, chorando do jeito que ele chorava, eu achava que ele tava ótimo. Agora, no, no, na crise dos 3 meses, o contrário. Todo mundo me dizia, com 3 meses ele vai passar as cólicas. E aí ele piorou. Então, para mim, assim, 3 meses tudo vai melhorar. Tudo piorou, porque ele entrou na crise. Então, eu tava com uma expectativa, paraíso depois dos 3 meses. Eu caí no inferno, né? Expectativas baixas, tá? Meu filho está passando pela crise dos 6 meses, fica chorando horrores, sempre que vê o pai querendo ficar com ele e eu fico com ciúmes. Neiva de Jesus, amada, vou te dizer o seguinte, quase morri. Nessa crise do Léo com o Otávio. Eu quase morri. Eu quase tive um troço. Porque eu já tinha um certo trauma de não ter conseguido amamentar o Léo. Amamentei muito pouco. Tive que complementar. Dei fórmula. Então, meu filho não criou vínculo comigo. Meu filho não me ama. Meu filho só quer o pai. Gente, eu entrei numa crise absurda. Absurda nesse período, assim. De não saber me controlar. De parecer uma criança mimada. Indo pro quarto, fechar a porta, chorar. Porque tava com ciúmes dos dois. E hoje eu entendo o que aconteceu. E eu entendo também a minha reação àquilo. E me perdoo por ter sido uma criança mimada naquele momento que não soube agir, porque eu não entendi o que estava acontecendo. Mas só para te tranquilizar, Léo é um grude comigo, tá? Muito mais do que o Caê, até que não teve esse vínculo todo com o pai aí nos 5, 6 meses. E, gente, tá tudo certo, tá bom? Meu bebê está dormindo. A Silvana Silva falou: meu bebê está dormindo mal, ele está com 3 meses. Já tem mais de um mês que ele tá dormindo mal e tá com 3 meses. Às vezes essa fase aí dos 3 meses ela pode durar um pouco mais, porque não é tudo na ponta do lápis, tá? Não é tudo. Essa fase dura 15 dias. Então, se ela começou no dia 15, ela irá terminar no dia 30. E boa sorte, encerrou o período difícil da sua vida. Não é, tá? Cada criança é de um jeito, cada criança tá passando por uma experiência diferente naquele momento e assim as coisas seguem. Vamos ver agora as perguntas do Instagram. Não sei, pessoal do Instagram comenta menos, já notei. Pessoal do YouTube, do Face é mais curioso. Vamos ver. Vamos ver se aqui tem. Oi, Shirley. A Silvia Cortese fez um comentário aqui que não tem a ver com a live, mas eu acho que vale a pena falar, tá? Ela me pediu o seguinte: Oi, Shirley, por favor, ajude a divulgar para as mamães que te seguem e admiram a campanha da @AMEEMILY, né? AMEEMILY. Emily. Então, Ame Emily é uma campanha. Ela é um bebê que tem Ame, né? Que é aquela doença bem complexa. Silvia, depois eu vou postar no Stories, tá bom? Ajudando a divulgar a campanha. Vamos seguir. Alguma dica para dieta pós-cesárea? Querida, não vou poder responder agora, porque Ame é. Ó, Ame, ela, a Silvia explicou, é atrofia muscular espinhal. É uma doença que tem se falado bastante, né, ultimamente. Não vou poder responder as perguntas que não forem do tema da live, tá bom, pessoal? Vou ajudar a divulgar, Silvia, pode deixar. Vamos ver, oi, bom dia, que bacana, parabéns. Deixa brincar, a doutora Júlia Niemeyer falou. Doutora, eu deixo, eu amo que eles brinquem. Eu sou aquela mãe que eu adoro ver filho sujo, de joelho ralado, desde que não seja muito ralado, principalmente nesse momento com medo de levar para o hospital, que gritem, que corram, tudo. Só que assim, eu moro em condomínio, tem vários lugares que eles podem brincar. Precisa ser aqui, ó, na frente. Então acaba me atrapalhando. E tanto que resolveu, eles seguem brincando, estão fazendo bagunça, só que estão fazendo bagunça em outro lugar. Eu deixo brincar, eu incentivo brincar. Eu amo brincadeira, bagunça, sujeira, grito, subir em árvore, se machucar um pouco, o que quer que seja. O dia inteiro, se for possível, queimar o rosto do sol um pouquinho, amo.
muito mais que TV, que repete qualquer outra coisa, é que é só fazer num lugar que não me atrapalha nesse momento. Tipo, das 11 ao meio-dia. E era uma coisa que eu já tinha conversado com eles. Falei, gente, ó, depois vocês estão liberados, vai fazer o que quiser, só não faz barulho agora aqui, tá? E aí acabaram entendendo um pouco errado, eu acho. Sei lá, tudo bem. Criança faz dessas. É que eu perco concentração. Sou uma pessoa difícil. Não tem problema, fica tranquila, eu sei. Gente, maternidade real, é isso aí. É que eu perco a concentração. Rindo, mas de nervoso, pois sei o que é isso. É, gente. Ah, aqui, ó. A Aline falou o seguinte. Meu bebê acaba de sair da crise dos 8 meses. Ele está voltando ao normal, mas tem dentinho. Ele tenta ficar em pé e grita muito e come menos que antes. É o desenvolvimento dele? É, Aline. É isso que eu falo, Aline. Primeiro ano a gente sai de uma coisa, a gente entra em outra, a gente sai de uma coisa, a gente entra em outra, a gente sai de uma coisa, a gente... Parece uma maratona. Uma maratona assim, né? Uma maratona com vários obstáculos pra gente passar. Depois de um ano, melhora, tá? O que a gente precisa aprender nesse primeiro ano? A gente precisa aprender os macetes pra lidar com todas essas crises e dificuldades, esses obstáculos. E a gente precisa... aprender, precisa primeiro assim, ter o conhecimento e entender, ok, tá tudo certo, faz parte, o que tá acontecendo é isso. Quando você entende, você já tipo, ufa, meu filho não tem nada errado, você já se acalma. Aí você tem que aprender os macetes, aprender os macetes, você já vai lidar melhor com aquilo. E depois você tem que aprender a controlar a sua ansiedade, a sua impaciência, a sua exigência com você mesma, porque a gente tem essa tendência a querer fazer tudo certo, que o bebê faça tudo certo, que não tenha grito, que não tenha isso, que não tenha aquilo. Gente, a gente por natureza estressa. Vocês acabaram de me ver aqui, parando a live, indo ali dar uns gritos na janela, pedir por favor, colabora, porque é assim, né? Faz parte o barulho, o choro, no momento que você precisa fazer alguma coisa que você não pode dar atenção para a criança, atrapalha, tira a concentração da gente, tira a calma, tira a paz, tira a serenidade. Então, o que eu fiz aqui, até como um exemplo? Eu fiz o meu macete que funcionava nesse momento, quer dizer, por favor, não brinquem aqui, vão brincar em outro lugar. E voltei para a minha serenidade, que é uma coisa que é importante para a gente conseguir ter essa maternidade um pouco mais tranquila. Vamos lá, mais perguntas, será que temos? Meu bebê está no salto de 3 meses, chora muito, mas à noite dorme bem. Minha filha, se seu filho dorme bem à noite com 3 meses, você é uma abençoada, deixa ele chorar de dia. Não, não deixa ele chorar de dia no berço. Quero dizer, dá colo, fica com ele, tenta acalmar esse choro, mas fica tranquila e até agradece. Quando ele começa a chorar, agradece. Diz, ah, choro de dia, choro noturno, tá tudo bem. Choro noturno, tá tudo bem. Aleluia, Senhor. Vamos lá. Minha bebê regurgita muito. Aqui foi exatamente igual, meu Deus, só melhorou pelos 5. E agora tá com crise de novo, a Mi tá falando. A Cláudia falando o seguinte, tem uma baby de 14 meses e ela não tá tendo essa crise. Será que não é normal? 14 meses é 1 ano e 2, né? Cláudia, talvez, ela até já passou por essa crise de 1 ano. E você nem notou, ela é uma bebê mais tranquila. É aquilo que eu falei, não é porque o seu bebê não passou por uma crise, não deu todos os sintomas que alguma coisa está atrasada. Simplesmente você pode ter uma criança mais fácil que outras pessoas têm. Eu tenho uma cunhada que teve uma bebê que, meu, passou assim. Brandas nuvens, assim que fala essa expressão, mas assim, passou com a maior tranquilidade por todo o primeiro ano. Ela dava um pouco de trabalho para dormir, acordava, mas fora isso, sem muitas crises, sem muita dificuldade. E é dela, ela é uma bebê tranquila, ela era uma bebê tranquila e ela é uma criança muito tranquila. E eu já tenho um filho que não é exatamente isso, né, que é o Léo. Léo sempre foi um bebê que super demandou, que passou por todas as crises mostrando toda a cara, toda a personalidade dele e ele segue sendo assim. Então essa criança que berrava aqui fora agora, quando eu tive que interromper um pouco a live para coordenar as coisas, com certeza era mais o Léo que o Caê. Porque o Léo tem isso, né? Essa expansão de mostrar o que tá acontecendo, de expor. E então, tá tudo bem. Pode ser que a sua bebê passou pela crise e você nem notou. Ou não teve também. E não é que ela não teve o desenvolvimento. O desenvolvimento ela teve, ela só não teve a crise. Oi, Shirley. Fala de Moçambique. Ai, querida! Antinha. Falo de Moçambique, África, no teu canal. Ai, que lindo! Obrigada! Gente, morro de vontade de conhecer a África. A Josineide perguntou, o que acontece em cada crise? Basicamente, a mesma coisa em todas, tá?
prejudica o sono, prejudica o apetite, o bebê fica mais manhoso, quer mais colo, sente mais falta da mãe, aquele bebê que em nenhum lugar que você deixa ele fica bem, tu tá ruim, a gente na TPM, sabe? Tu tá ruim, só quer colo. É muito assim. Vamos lá, vamos lá. Te admiro aqui, ó. Carlos M. Vilar, te admiro muito. Eu adotei todas as suas dicas na minha vida com a minha filha. Obrigado. Que bom, Carlos. Obrigada. Nunca sei, né, se eu tô falando com a pessoa certa, se é o Carlos mesmo ou se é a mulher do Carlos que entrou. Mas enfim, vamos agradecer ao Carlos e à esposa, a todo mundo da família que utilizou as dicas do macete. Aqui tem um bebê canguru de tanto sala. É mais ou menos isso. Eu tinha também. Bebê canguru, amei. Vou começar a usar essa expressão. Vamos ver mais. Gosto de te ouvir porque sou fotógrafa. Apresenta muito bem para fotografar meus bebês. Aprendo muito para fotografar meus bebês. Ah, é verdade! Porque quando você aprende a lidar com o bebê, com aquela situação, você consegue lidar melhor na hora que você vai fotografar um bebê. Tem toda a razão. Ó, a Bá falou o seguinte: minha filha vai fazer 5 meses e ela está com o comportamento totalmente diferente. Não dorme direito, peide 24 horas, praticamente, né? Praticamente 24, chorona. Será que é salto? Pode ser salto, pode ser pico de crescimento, pode ser crise da formação do triângulo familiar. Pode ser dente. O dente vai sair já com 5 meses, não é que ele vai sair, mas ele dentro, ele já está funcionando, ele já está se mexendo, ele já está saindo do osso e incomoda, tá? Pode ser tudo isso. Mas o que que é, Shirley? O que que é? Me responde. Você não precisa necessariamente saber o que exatamente está acontecendo. Você precisa saber que pode ser essa ou essa coisa, ou seja, que é normal. E a questão é, qualquer tratamento para qualquer uma dessas coisas, desses problemas é o mesmo. O tratamento é o mesmo. O seu modo de agir é o mesmo. Então, você não precisa diagnosticar exatamente, tá? É tipo gripe, resfriado. Vamos dizer resfriado, que gripe a gente já lembra Covid, que muda tudo, né? Um resfriado. Tem que ter N tipos de resfriados causados por, enfim, N fatores. O tratamento é sempre o mesmo. Ah, tem que dar muita água, alimentação, descanso, papapá. E as crises, os picos, a mesma coisa. O que você faz para ajudar o bebê é a mesma coisa, independente do nome que você vai dar para aquele momento. Tá bom? Vamos lá. Tem a crise dos 2 anos, Mari? Boa pergunta. O meu bebê mais velho tá roendo unha com a chegada do irmão mais novo. Mari. Sim, tem uma fase que a gente chama de Terrible Two, né? Que seriam terríveis 2 anos, né? Numa tradução. Que é quando o bebê realmente. É como se fosse a adolescência do bebê. Ela costuma acontecer com 2 anos de idade. Como não é o tema da live, não tenho como falar. Mas sugiro você entrar no canal e dar uma olhada que tem vídeo sobre isso. Gente. 46 minutos de live ainda e eu tenho assuntos para tratar. Bom, primeiro, daquelas objeções que algumas mães vão fazer. Meu filho não teve nada disso, tá, Shirley? Tudo isso que você está falando é balela, não existe. Pode ser que seu filho não teve nada disso, pode ser que seu filho teve, é uma criança que não transpareceu. Uma criança não é igual à outra. Agora, essa live está trazendo informações para as mães que estão passando por isso, se tranquilizarem e saberem um pouco como agir, tá? Outra pergunta, outro questionamento é: então vai ser um eterno caos, tipo, não vai passar nunca, não vai melhorar nunca, nem adianta a tua esperança, é isso? Não, eu só estou te preparando para o primeiro ano, dizendo que é difícil, e sim, depois dos 2 anos as coisas, né, depois do primeiro ano de vida, e principalmente depois do segundo ano de vida, as coisas ficam muito, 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 muito mais fáceis, tá? E eu acho que quando você entende que você vai passar por isso, entende por que você vai passar por isso, e você entende por que seu bebê tá agindo daquela forma, você não fica com aquela indignação, que saco! Ele ficou o dia inteiro me chamando! É muito manhosa essa criança! Eu queria um filho independente, eu tenho um filho manhoso! E aí você olha e diz, poxa, ele tá passando por um período difícil. A sua postura com ele não vai ser completamente diferente? Vai, né? E aí, tem essa coisa de dizer assim: é fácil você falar que tudo bem passar por isso, porque você não tá mais passando, você já passou. Porque eu que tô passando por isso é um inferno e eu não consigo ficar tranquila. A única coisa que eu digo é: se você não tentar manter a calma e se tranquilizar, vai ser pior. É horrível dizer isso, tá? Quando me diziam isso, eu queria voar na jugular da pessoa, estrangular. Quando a pessoa me dizia, se você não se acalmar, só vai piorar. Mas a verdade é essa, tá? Então, assim, entenda. Entenda por que o seu bebê tá tendo aquele comportamento. Perdoe aquele comportamento dele.
seja empática e tenha um pouco mais de calma e mais tranquilidade, né, para poder lidar com ele, que tudo facilita. Existe um jeito certo e um jeito errado de lidar, né? Agora que eu sei de tudo isso? Sim. Então, assim, o jeito errado é justamente esse. Ah, gente, por favor. É uma crise atrás da outra. E é pico disso, é salto daquilo, é crise do não sei o quê. O primeiro ano é um inferno. O primeiro ano é um inferno na vida da mãe. Eu nem vou tentar ser feliz. Esse é o jeito errado. Entendeu? Por quê? Porque você fica com uma energia tão negativa, você fica com uma sensação tão ruim daquele período que você pode transformar em algo gostoso e bem mais fácil. Que é péssimo. Então, esse é o jeito errado de você lidar com essa informação que eu tô te dando. Eu fiz uma live na semana passada sobre cólica. Eu sugiro que vocês entrem no canal Macetes de Mãe e assistam. Por quê? Porque eu digo que o nome dessa live deveria ser Fazendo do Limão uma Limonada. O Léo tinha crises homéricas de cólica e com muitos poucos dias de vida, eu aprendi a transformar o momento da cólica do Léo, que era no fim do dia, no momento mais gostoso que eu tinha com ele durante o dia inteiro. Entra lá na live que vocês vão entender. Então é sobre isso que eu falo. O jeito certo de você lidar com essa informação que eu tô passando, de falar desses obstáculos, dessas crises, é você pensar que dá para você passar por elas de um jeito mais fácil. Existem macetes para isso, existem dicas para isso, existe a forma de você se preparar para isso, para que você encare isso de uma forma mais fácil, mais tranquila, e a sua tranquilidade passa para o bebê. E daí o bebê fica mais tranquilo, o bebê mais tranquilo, você fica mais tranquilo. E ele fica mais tranquilo, o bebê fica mais tranquilo. E vai todo mundo ficar mais tranquilo. É mais ou menos isso. Vamos terminar com dicas práticas, porque faz parte do jeito Shirley de ser dar dicas práticas? Vamos. Primeiro, expectativas baixas, tá? Não vamos criar expectativa. Ah, acabou as 3 vezes, agora é tudo festa, não vai mais ter cólica. Não, não tem cólica, não tem outra coisa. Ah, acabou a crise do não sei o que, agora tá tudo bem. Gente, o primeiro ano de vida é uma coisa atrás da outra. Então, vamos baixar a expectativa e vamos seguir bem. Uma dica específica para a crise da fase da angústia da separação, que é dos 3 meses e que é muito difícil. Calma, paciência e serenidade. Seu bebê vai te dar um trabalhão nesse período, mas você pensa o seguinte: faz parte do desenvolvimento dele, é saudável, ele está percebendo que eu e ele não somos a mesma pessoa, e ele vai reagir dessa forma porque é natural, é assim. Se eu estiver passando por uma crise de alguma coisa, eu também vou ficar descontrolada, e eu gostaria que tivesse alguém do meu lado que me compreendesse. Então eu estou ao lado do meu bebê e vou compreender. Como vamos lidar com a crise dos 2 meses, né? Na verdade, essa é uma crise muito mais da mãe do que do bebê, né? É aquela crise da mãe que olha e vê o bebê muito mais grudado, no pai do que nela e vai chorando pro quarto, igual uma criança mimada, e bate a porta: meu filho, meu Deus! Ai, eu, por que isso, que aquilo? Que agora ele só quer saber do pai. Não! Calma, filha, se recompõe, se recompõe. Respira e pensa o seguinte: é uma fase, ele está descobrindo o pai, é tipo um brinquedo novo. Brinquedo novo. Seu filho não tem um brinquedo favorito? Ele ama aquele brinquedo. Aí ele ganha um brinquedo novo, tá? Aí ele ganha um brinquedo novo, ele larga o brinquedo favorito e vai: brinquedo novo, brinquedo novo, brinquedo novo. Daqui a pouco, aquele brinquedo novo continua sendo super interessante para ele, mas ele volta pro brinquedo favorito dele. A mãe é mãe na vida do filho, tá? A realidade é essa. Crise dos 3 meses. De 3, não. A crise 3, que é a crise dos 8 meses. Duas dicas muito importantes para essa crise. O bebê vai acordar muito de madrugada. Muito, muito. Por quê? Porque ele vai acordar, vai estar no berço assim: ah, mãe, cadê minha mãe? Não tá aqui, minha mãe sumiu. Porque é aquela crise que ele tem medo que a mãe desapareceu da face da terra, né? Dica: acordou de madrugada, não manda o pai, vai você. Infelizmente, neste período é importante que você apareça. Porque se você não aparecer na hora que ele acordar, a angústia dele vai ficar pior. Segunda dica: dê para o bebê nesse período um objeto de transição. O que que é um objeto de transição? Aqui em casa, este é um objeto de transição, tá? Este foi o objeto de transição do Caê. O Caê ganhou essa naninha quando ele estava mais ou menos ali com 7 meses e estava mais manhoso e mais saudadinha de mamãe, não sei o quê. E aí eu fiquei um tempo, né, bem agarradinha nesse objetinho de transição. E aí eu larguei lá no quartinho, no caminho dele, e ele começou a se apegar a isso para dormir. Então é aquela coisa que traz a segurança pro bebê de quando a mãe não está junto. O Léo, não teve isso aqui chama naninha, né? O Léo não teve naninha, como objeto de transição, ele teve uma fraldinha. Era uma fralda, uma fraldinha, com costuradinha, bonitinha em volta e tal.
E eles se apegaram durante um bom tempo. Hoje o Caio não usa mais, eu guardei porque é fofo. Léo também não usa mais, mas foi muito útil por um período. E a quarta crise, que é a de um ano. Nessa crise, a criança está naquela dúvida: será que eu sigo apegada aos pais ou será que eu me torno mais independente? Monte um ambiente acolhedor, dê suporte e dê apoio a essa criança. Faça ela se sentir segura, que aí aos poucos ela vai desenvolvendo a independência, vai ficando mais segura, vai se sentindo. Ui, meu Deus, caiu alguma coisa lá embaixo. E essa crise dela vai, essa ansiedade dela vai baixando e ela vai se soltando mais e vai se desenvolvendo mais. Então, o importante é que o ambiente seja acolhedor. Bom, espero que tenham gostado dessa live. Eu, particularmente, tirando os problemas do vulgo. Nem é problema, né, gente? O legal é mostrar a vida como ela é, a realidade. Toda mãe tem que, às vezes, abrir a janela, dar uns gritos e dizer: para, agora para, que eu tô trabalhando! Agora não dá! Acontece, é isso. Então, amei, eu adoro o tema dessa live. Eu tô falando nas últimas lives que todos os temas que eu tô tratando eu gosto muito, são temas muito interessantes, porque são temas que nos fazem refletir sobre eles, vê-los sob uma outra perspectiva, e aí conseguir agir entendendo por que a gente tá agindo daquele jeito. E não simplesmente agir no automático. Ah, me disseram que eu tenho que fazer isso, então eu vou fazer isso. Não, peraí, entendi, passou por isso que ele está com essa atitude. Então, o ideal é que eu faça isso, por isso. E aí a gente vai construindo uma relação junto com o filho, um ajudando o outro. Beijo, espero que tenham gostado da live. E quem gostou, aproveita, entra no YouTube e compartilha com outras amigas, outras pessoas. Beijo, gente. Até mais.